Quero dizer a todos vocês que a vida é uma passagem para todos. A gente realmente nunca vai saber quando vai ser aquele último beijo, aquele último abraço, aquelas últimas gargalhadas e aquele último te amo. Então, aproveite. Aproveite as pessoas que ainda estão do seu lado. Sua família, seus amigos. E sabe por quê?